in your head. Your head. Now he looking at your girlfriend now. You can act all bougie, he don't care. Now he looking at your girlfriend now. Una de esas jevitas me miró atravesado, okay. Pero la otra está mirándome. Una de esas jevitas me miró atravesado, okay. Pero la otra está chequeándome. Your girlfriend now. Y así, sí, sí. De estos colores uno en cada país. Por eso me llaman el Jigiri. Tipo como yo no voy por ahí. El mejor de todos los tiempos como Ali. Yo estoy aquí para hacerte feliz. Feliz en TV y en BET. Que tal estrella de un día para otro. Nadie va a saber, yo no hablo a lo loco. A lo loco. Yo no rapeo, lo mío es a ojo. Yo las azoto y les bajo el moco. Got it going on like that, believe me. Primero dicen no, después sí y así. Me gustan las jevitas rapiditas, rapiditas. ¿Cómo? Dile, dile. He asked for your number, you was doing your head. No head. Now he looking at your girlfriend now. You can act all bougie, he don't care. Don't care. Now he looking at your girlfriend now. Una de esas jevitas me miró atravesado, okay. Pero la otra está mirándome. Programa Multimídia, primeiro Jeep Cross do Crato, grande evento que acontece aqui no Parque Pedro Felício Cavalcante, no espaço da Expo Crato, e é com grande alegria que nós vamos conversar com o secretário de esportes, Robério Alves Nogueira. Robério, é uma satisfação tê-lo no programa Multimídia, um grande evento, dois dias de muita movimentação, tudo bem? Tudo bem, a satisfação é nossa de tê-los aqui no nosso evento. Então ontem uma grande festa, iniciamos ontem à tarde, 1h30 fizemos a abertura oficial com a banda de música, chamamento das bandeiras, hinos nacionais, a presença do prefeito Ronaldo, da primeira-dama, do vice-prefeito, do presidente do grupo gestor da Expo Crato, doutor Leitão. E logo em seguida, depois que nós tivemos reunido muitos jipeiros, muitas pessoas da região do Cariri, da cidade vizinha de Barbalha, Juazeiro do Norte, Cariri Açu, até Farias Brito veio também, Assaré. Nós fizemos uma trilha ecológica, uma trilha de aproximadamente 30 quilômetros. Então saíram aqui por volta de 4 da tarde, só retornaram 7 da noite. E logo uma aventura, né? Uma aventura e só elogios. O pessoal ontem à noite já estava encantado através da trilha, uma trilha linda. Belíssima escolha, que quem fez a escolha foi o pessoal do Cariri Jeep Club, a parceiro e idealizador dessa ideia, que nós como administração abraçamos essa ideia. E hoje vocês estão vendo a beleza que está, certo? E à noite tivemos um churrasco de confraternização com os jipeiros, com os convidados, participantes das trilhas. E também tivemos a presença de uma banda paulista, não é? Que abrilhantou a nossa noite. Veio a chuva, mas continuou o churrasco e não atrapalhou nada. E hoje nós já estamos aqui na penúltima categoria. Agora aí vocês estão vendo o ronco dos motores. É a categoria Força Livre, que começou agora há pouco. E tem gente de toda a região, até outros estados, né, Roberto, participando? Graças a Deus o evento atingiu, foi além das nossas divisas e fronteiras por aqui. Então presente aí Pernambuco, Salgueiro, Floresta, Serra Talhada, Araripina, Afogados de Ingazeira, Paulo Afonso Bahia está presente aqui também, Delmiro Gouveia. Então nós estamos muito satisfeitos, Juazeiro da Bahia também está presente. E o Cariri Jeep Club aqui de Juazeiro e alguns aqui do Crato também já participaram hoje. E aqui, por exemplo, duas, está acontecendo uma bateria, a gente está vendo dois veículos ali. Robério, e aqui é computado o tempo, como que acontece? Exatamente, veio uma equipe aqui, ó, vamos. Uma equipe já especializada nesse tipo de evento, que é a cronometragem. Como vocês estão vendo, tem os fotossensores, então através de fotossensor que vem. Então eles pegam ali e quando passa no toque já tem o tempo da pista, o tempo da dupla, né? Porque aí tá correndo de dupla, lado a lado. Então hoje pela manhã já foi concluído o diesel, a categoria diesel, a categoria original e a categoria também adaptado. Essa que está aí é a Força Livre. Após a Força Livre nós temos o quadriciclo que também se inscreveram e vão ser premiados, né? Então um grande evento, um sucesso. E para toda a região metropolitana do Cariri, nós que estamos à frente aqui do esporte cratense, a gente já oficializou. Dia 21 de abril é a data oficial do Jeep Cross Crato. Então no próximo ano já tem a data do segundo, dia 21 de abril. E a gente gostaria de agradecer
toda a administração, todas as secretarias envolvidas, meio ambiente, o secretário Estevam que está aqui do lado, a SAEC com seu carro pipa, segurança pública com os guardas municipais de Demutran, limpeza pública, porque senão não tem. Olha aí, ó, mais um vencedor. Tá chegando aí, ó. É o doido do Nilson. É muita emoção. É o doido Nilson de Floresta, esse cara é show, tem tradição. Maravilha, é muito bom, não é? E muito bom, e a gente não poderia deixar de agradecer e parabenizar também o doutor Leitão. Parabenizá-lo porque dia 19, sexta-feira passada, aniversário dele, em grande festa também. Parabéns, doutor Leitão. E a gente agradece por ter cedido esse espaço. Um espaço que é propício para a prática esportiva. E nós do esporte vamos aproveitar e muito. Agradecer também a parceria de vocês, que já vem cobrindo nossos eventos, que vem se preocupando em divulgar esses eventos maravilhosos. A você um grande abraço e eu agradeço muito a toda a equipe da TV Verde Vales. E agora, para o pessoal que está em casa, mais emoção, não é? Mais emoção. Ah, ainda dá tempo, não é? Vocês vão ver a imagem aí, que muito bom. E nos próximos dias nós já estamos preparando um grande evento, o primeiro Crato Motofest, que é em junho. Então, para você lá de casa que pensa que já viu tudo, em junho tem o primeiro Crato Motofest. Muitas emoções também vão surgir nesse evento em junho. Maravilha, obrigado, amigo. Obrigado, quem agradece é a gente. Fique ligadinho, olha lá, olha o pessoal aí no meio da pista, doutor Leitão também, que participa aqui através da comissão gestora. É um grande evento, é um grande evento. Fique ligado. Por isso me chamam de Digiri, tipo como eu não vou por aí, é melhor de todos os tempos como ali. Eu estou aqui para ser feliz, feliz em TV e em BET, que tá estrella de um dia para outro. Nadie va a saber, yo no hablo a lo loco. Yo no rapeo, lo mío es a ojo. Yo las azoto y les bajo el moco. Got it going on like that, believe me. Primero dicen no, después sí, así. Me gustan las jevitas, rapiditas, rapiditas. Come on. Dile, dile. He asked for your number, you was doing your hair. Now he looking at your girlfriend now. You can act all bougie, he don't care. Now he looking at your girlfriend now. Una de esas jevitas me miró atravesado, pero la otra está mirando muy fácil. Primeiro Jeep Cross aqui do Crato e a Cláudia Lavoura aqui ao meu lado. Ela que foi a primeira mulher correndo aqui na região. Cláudia, satisfeita, feliz, meu bem? Tudo bom? Tudo bem, Marcelo, muito bom. Estou muito feliz, agora é a realizada, né? Porque conseguimos realizar o nosso sonho. É o primeiro Jeep Cross Crato, realização. Pena que na minha prova, né? É. Cariri, o Jeep Clube. O motor do Jeep bateu. Agradecer alguns parceiros. Mas consegui concluir. Consegui concluir. E o que é importante, não é? Concorrer, né? E o que importa é participar. O objetivo é esse: é participar. Muito bom. E pro pessoal que tá em casa, Cláudia, vamos aí convidar para fazer parte do Cariri Jeep Clube, não é? Para engrossar essa fileira. Com certeza. Inclusive, eu convido as mulheres para vir participar, né? Para a gente fortalecer a nossa categoria. E é muito bom a gente participar no mesmo gênero, né? Porque a gente sempre participa com os homens. E é muito bom a gente participar no mesmo gênero. E o que é legal também, Cláudia, saber que agora esse tipo de esporte, tal qual o Jeep ou a moto, tem um espaço garantido, tem apoio, né, Cláudia? Claro, claro, está crescendo muito. Aqui na região do Cariri, não só o Jeep, como os outros esportes, isso é muito bom, é muito, feliz, deixa a gente muito feliz. Já está com saudade, já esperando o próximo, aposto. Ah, sem dúvida, vou preparar o meu Jeep, deixar ele no ponto de participar e não me deixar triste, porque querendo ou não, fiquei triste. Mas acontece. E eu vou aqui confessar que andei com a Cláudia, não fiquei com medo, fiquei super seguro, não é? Então, muito obrigado, parabéns, meu bem. Marcelo, já dizia o Dalai Lama, né? O objetivo da vida é ser feliz. E esse momento é um momento de muita alegria, muita felicidade. Vem ver as pessoas com suas famílias, amigos se reencontram. E é isso, o objetivo é isso. Muita emoção. Muita emoção. Sempre. Obrigada. Valeu, obrigado. Obrigada pela cobertura, pela força. E foi um prazer ter feito. Ok, valeu. Fique ligadinho, mais emoção pra você. É o primeiro Jeep Cross aqui do município do Crato. Não saia daí, não. Low, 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 low
I do to get you home? My jeans full of guap and they ready for shows. Got a Lex made back for the sexy grown. Put tone on the rocks that'll make you moan. One step, come on. Two steps, come on. Three steps, come on. Now that's $3,000. What you think I'm playing? Baby girl, I'm the man. I did a rubber band. That's when I throw her legs on my shoulder. I knew it was over. That Henny and Cola got me like a soldier. She ready for Rover. I couldn't control her. So lucky on me, I was just like a clover. Shorty was hot like a toaster. Sorry, but I had to fold her. Like a pornography poster. She showed her.